Hoje vamos jogar 99 noites na floresta. Então, ai, não vamos na nossa casa. Tá bom, mas vamos jogar. Pelo menos que a gente pode jogar. Pega madeira. Gente, eu não vou acreditar. Hoje eu tava jogando, né? Eu perdi, eu tava salvando terceira criança, mas como perdi, eu me lembrei que eu ia fazer um vídeo hoje. Esqueci, então eu vou fazer agora. Tem uma coisa diferente de mim, porque eu tô sem óculos. Não sei porque hoje eu gravei sem óculos. Oxi, é a menina tá falando. Eu não consigo ler com a menina se mexendo. Ninguém mexe. Ninguém mexe o quê? Ficou se mexendo, não consigo ver o que tá escrito. Na classe Alien? Parece. É claro que tá na classe Alien, né? Olha. Procurando carvão. Carvão não, ele tem um. Mas eu... Não me viu. Vamos que ele não me viu. Não, aqui não tem. Onde você... Ah, não. Já morreu. Parece que aqui nem tem carvão. Tô procurando, só tem ferro, essas coisas. Eu evoluí a base. Oxi, espera aí. Tem um casando aqui. Ah, agora entendi para que serve esse negócio. Agora entendi. Vai chegar a noite. Tô nem aí, porque o senhor só vem na segunda noite. Na primeira noite ele não vem. Não sei porque eu tô com um cara diferente. Pra mim. Parece que uma igreja tá cantando. Sei lá. Parece. Aqui tem carvão? Não. Aqui nunca vai ter carvão, parece. Aqui tem. Eu me lembro, tem um monte aqui. Que nem vai caber no meu saco. Tem um aqui. Tem um monte aqui. Um segredo que também tem bem aqui atrás. Que loucura. Tomara que eu ganhe um saco bom. Tá caber tudo, né? Aí, machado bom. Mas como eu vou tirar isso dali, eu acho que eu vou pegar o outro. Quando chegar lá, o lugar vai estar no terceiro nível. Tá apagar. Corre que vai apagar. Corre que vai apagar. Corre que vai apagar. Que tô cuidando, não. Nível 3. Mapa atualizando que tá no nível 3. Agora eu caço sapé de coelho. Não. Achei que ela já tava pé de coelho. Já ficou de dia. Não.
tentando morrer. Isso que ele tava precisando. Mas eu não consegui pele de lobo. Carvão. Outro carvão. Vou abrir o baú. Uma vara de pesca? Até que eu preciso. Não fala que isso dá. Não, acho que não. Ou será que dá pra fazer? Ih, tô vindo. Peguei o ferro. Ai, o que eu faço? Socorro. Gente, não. Meu Deus do céu. Tava atrás de mim. Vamos ver quantos dias eu posso sobreviver. Esse carvão. Mais um carvão. Eu tô com fome. Isso não tem ninguém aqui. Tô sozinha. Gente, por que me deixaram sozinha? Isso que eu não entendi. Vou pegar comida sozinha. A pé de coelho, né? Agora que você vem. Ah, tá. Ei! Pega o pé de coelho. Eu vou escolher o saco bom. Saco bom. Agora eu vou tentar pegar a pele de lobo. Porque ainda não achei. Opa! Parece que tem alguma coisa bem ali. O que será que tem? Será que tem um lobo? Não nada. Munição. Ok. Posso ganhar uma arma mesmo que eu preciso? Pra que eu preciso de machado se eu já tenho um? Eu tô sozinho. Como que eu vou dar pra alguém? Ah, bebê. Eu vou tentar a base antes que o servo vem. Como ele não me viu? Como ele não me viu, né? Ele lobo, vou guardar aqui. O que eu faço agora? Será que eu vou desistir? Acho que sim. Tô com medo. Gente, vamos fazer tudo de novo, ok? Tá bom, gente. Fiz tudo de novo porque eu tava com medo. Porque eu tava sozinho. Eu joguei tudo de novo com amigos. Quer dizer, amigos não. Só com o pessoal. Eu tenho amigos. Mas não esses daí. Porque mostro quem é amigo, mas... Não tá mostrando quem é amigo, não. Olha. Cadê o nome de amigo? Tá que será? Espera, deixa eu tentar cortar aquela árvore. Essa árvore daqui. Será que é isso? Oh my god! Não é só com os bichos, não. É com árvores. Eu sabia que a árvore funciona também. Epa! Madeira! Tá bom. Isso já é pessoal. Vamos lá. Oxi! Porque ele tá com um negócio acreditando nisso. Acho que ele tem aquela classe. Eu não sei o nome da classe. Vou pegar
os negócios que ele precisa. Pegar. Tá bom. Peguei agora uns 4 desses negócios. Que eu acho que tá aqueles negócios lá que a gente... Sei lá o que. Agora 100%. Nível 3? O quê? Veja mapa. O que eu tô fazendo? Como eu vou fazer um mapa se já tem um mapa? Só mapa. Mapa da Dora. Minha irmã disse muito isso. Quando eu era pequeno, ela nasceu e eu assisti por Fofos. Mas do nada ela disse que é Dora. Quer aventurar. Quer dizer, do nada a mãe me colocou outra coisa e pareceu a Dora. E ela gostou muito de querer Dora. Ela gostou de Dora. Claro, só tô com 6, mas precisa de 12. 12 já é demais. Tô dizendo lá que é 10. Sei lá, tá precisando árvore. Acho que até decorar. Eu só acho, não tenho certeza não. Tá, pega. Vai lá pra base. Fogueira 100%. Nível 4? No primeiro dia a fogueira tá no nível 4. Tô estranhando, hein? Pode vigiar. Tá dizendo que só preciso de mais. Deixa eu ver na conta. 5. A conta é 5. Olha, agora, ó. Uns lobos. Pegar agora. Não vamos pegar carvão. Pegar fé. Porque a fogueira tá faltando 3 levels para. Pontinha de rosa. Ah, não! Não faça. Eu ia usar. Você acha que eu devo ajudar o cara? Eu acho que sim. Acho que eu vou pegar uma bolsa boa. Bata com ele, tá? Bolsa boa pra eu ajudar. Veio. Não. Aqui. Mas logo não vai dar pele de lobo. Oxi. Não. Vai. Sai, meu Deus, sai. Socorro.
matar. Por enquanto eu não tinha nenhum pé de coelho, nem pele de lobo. Agora foi, só tô faltando pele de lobo. Deu um saco bom. E agora, vou pegar esse. Ah, vou tentar matar aquele lobo lá. E não. Pegar essas duas frutas. Me matar um lobo. Tem! Consegui! Pele de lobo! Vou tentar base antes que eu vou morrer. Eu faço isso. Tá. Machado bom, é claro. E agora... Vou colocar aqui e esperar até amanhã. Eu vou largar esses negócios. Largar. Vou pegar madeira pra nossa base. Também vou pegar essas mudas também. Pra conseguir plantar. Ai! Esqueci. Não, muda aqui. Uma muda aqui. E outra aqui. Espera aí. Não é isso que eu tô vendo. O presente bem ali. Tô vendo. Não tô brincando não. Tem um presente bem ali. Agora vocês estão vendo? Tem um presente bem ali. Por que eu não tô conseguindo abrir? Agora foi. Você é louco, não compensa. Não consegui. Isso, será que... Atacar. Não vem mais bola de nave? A gente vai carregar. Socorro, Deus, socorro. Não sou inimigo seu, não. Só quero te... Sai! Vai embora. Você é louco, que maneiro. Foi legal, até. Foi legal. Gostei do presente. Só uma... Que... Esqueci que não pode andar no gelo.
umas horas, né? Pegando, coletando coisas. Passou um bom tanto de tempo que minha base tá boa. Madeira, tá bom, acabou a madeira. Então, vamos colocar aqui e outra aqui. Essa base tá muito boa. Vou pegar mais madeira. Que fez... Tinha certeza que tinha uma árvore aqui. Acho que alguém pegou já. Acho que ele quebrou. Tá faltando caber um negócio aí. Problema do outro dia que da próxima vez que eu pegue lobo alfa. Pegando item. Eu achei que tiraram esse modo. Então, como eu posso...
Meu Deus. Não me cura. Gente, o que aconteceu? Ele não me cura. E ele pegou minha bandagem. O que eu faço? O cara sumiu, Deus do céu. Mas pelo menos aqui não tá vendo. Ela vai me salvar? Não. Espera, deixa eu tentar. Pedir amizade. Eu não quero amizade. É porque meu jogo tá assim. Tô triste. Ninguém quer me salvar. Por que ninguém quer me salvar? Pra que eu acho que alguém vai vir. Ou não. Ninguém quer me salvar. Tô triste. Eu só queria amizade. Deixa eu tentar com os outros. Por favor, aceita. Aceitou. Essa é minha vingança. De novo. Me salva, por favor, gente. Tô esperando aqui. Ninguém vai me salvar. Gente, tô no dia 6 ainda. 6. E ninguém quer me salvar. Gente. Tô triste. Por que eu... O que eu fiz? Maldade. O que eu fiz de errado? Gente, não entendo. O que eu fiz de errado? Tô triste. Então, eu acho que vai ser essa. Ou vamos esperar um pouco. Parece que é quem que me salvar. Não. Então, tchau.